O AgroLink aqui no evento Gigantes da Soja vai conversar agora com o Marlon Denez, que é o líder de treinamento da tecnologia Intacta 2 Extend. E o que eu quero conversar contigo é justamente sobre o que, que essa tecnologia está trazendo para o produtor em termos de controle de pragas, controle de doenças, para justamente lá no final resultar em produtividade. Perfeito. O que nós temos hoje é realmente uma plataforma, né? Nós temos hoje aqui uma biotecnologia que vai agregar, nós vamos trazer alguns benefícios para o agricultor, que são eles. A gente tem aqui uma ampliação na proteção de pragas, né? Nós estamos trazendo uma ampliação dessa proteção de lagartas para a cultura da soja. Além disso, nós estamos adicionando mais um mecanismo de ação na cultura da soja, para manejo de plantas daninhas. Então nós teremos mais um herbicida, mais uma possibilidade do agricultor utilizar um herbicida na cultura da soja, e isso vai facilitar, vai ajudar ele a operacionalizar o seu manejo de plantas daninhas na cultura da soja. E evidentemente, pessoal, que a gente está falando também de trazer mais variedades, um banco de germoplasma robusto, trabalhar com toda uma plataforma, uma plataforma de recomendações, um manejo inteligente que vai no final do dia proporcionar um novo patamar de produtividade e os benefícios que o agricultor vai experimentar no campo nas próximas safras. Muito bem, falando um pouco sobre a biotecnologia, né? São duas lagartas muito importantes que causam muitos prejuízos que vão passar a integrar essa proteção oferecida pela Intacta 2, né? Agora a gente vai adicionar mais duas lagartas nesse complexo de proteção. Então nós vamos ter uma biotecnologia que vai proteger contra mais duas lagartas, além dessas que eu já falei. Então a gente está melhorando aquilo que já é bom com a Intacta, porque nós teremos mais duas lagartas, que é a Spodoptera cosmioides e a Ilucoverpa armigera. Então nós estamos protegendo contra seis lagartas. Isso a gente traz agora na plataforma Intacta 2 Extend. Mais um benefício para o agricultor. Muito bom. E falando sobre plantas daninhas, um problema que está crescendo no Brasil, né? Como é que a tecnologia Extend ela vai ajudar no sentido de acrescentar mais um ingrediente ativo nessa proteção? O que a gente sabe é que o agricultor enfrenta diversos desafios. E nesse cenário de toda essa diversidade desses 35 milhões de hectares, a gente sabe da importância do glifosato contar com alguém para complementar esse manejo, né? E é por isso que a gente está trazendo aqui o dicamba, que é um herbicida, né, uma auxina sintética que vai ajudar o glifosato no manejo de plantas daninhas de folhas largas. Então, nós temos aqui como foco, claro, continuar trabalhando com o glifosato, que é um herbicida excelente para folhas largas e folhas estreitas, com mais de 500 alvo. Mas agora nós trazemos agora o dicamba, que tem aí tem eficiência em folhas largas de mais de 270 espécies. E aqui no Brasil eu posso citar alguns exemplos, como um excelente controle de buva, caruru, ervas de difícil controle, como corda de viola, amarantos. Então a gente, o amarantos, a gente tem também a questão do picão, alguns exemplos de plantas daninhas que a gente vai conseguir controlar agora na lavoura do agricultor, e mais uma ferramenta que vai estar disponível para ele adotar, se for o caso, né? Muito obrigado, Marlon, pelas informações. Com certeza o produtor, mirando um patamar novo de produtividade, vai ficar muito atento a essa tecnologia. Obrigado. Eu que agradeço a vocês, e com certeza a gente tem aí alguns anos para comprovar toda essa eficiência da plataforma Intacta 2 Extend no campo.